aula de hoje, ela tem a ver com pipelining. Pipelining é uma das alternativas possíveis que os desenvolvedores de hardware têm empregado para aumentar o desempenho dos processadores, né? Pipelining tem muito mais a ver com aproveitar o paralelismo intrínseco que existe na execução das instruções. E a gente vai ver como que isso é feito. Tá legal? Antes de falar sobre isso, vamos então tentar lembrar um pouquinho do que a gente viu nas aulas passadas quando a gente conversou de um processador monociclo, né? Então tá aqui o data path e algumas indicações das unidades dos sinais de controle, da unidade de controle aqui embaixo, unidade de controle, que a gente viu nas últimas aulas. Então a gente tinha regiões que eram dedicadas para fazer uma tarefa específica dentro desse processador, né? Então, por exemplo, tudo começava aqui com o program counter. O que que era o program counter? O program counter era um registrador especial, né? É um registrador que mantém o endereço da próxima instrução a ser executada. Então, o valor do program counter, ele era passado aqui para memória de instruções. A memória de instruções, com o endereço dado pelo program counter, encontrava a instrução que deveria ser executada, a próxima instrução a ser executada, e a saída desse cara, então, vinha para essa parte aqui que fazia uma decodificação da instrução. O que que eu quero dizer com uma decodificação da instrução? Então, por exemplo, lembrem-se que a gente tinha três formatos principais de instruções, né? O R-Type, o E-Type e o J-Type, né? É o J, o tipo J, né? O R e o tipo J, né? E esses tipos de instruções, eles eram, de certa forma, regulares, né? Então, por exemplo, nos bits com maior significância, né, da instrução, da palavra, da instrução, lembrando, as instruções em MIPS são todas de 4 bytes ou 32 bits. Então, se você pegar os bits de maior significância, né, a gente já conseguia pegar as instruções, né? Então, o que ele faz aqui é, ele quebra essa instrução em vários pedaços, né, cada um dos pedaços do bit, e dependendo do formato da instrução, aquele pedaço indica qual que é o registrador que está envolvido naquela instrução, ele indica o que que aquela instrução vai fazer, o que que ela não vai fazer, né? Então você tem aquela parte do opcode, né, que indica o que que aquela instrução vai fazer, né? E tudo isso é fixo, né? O formato das instruções do MIPS é regular a ponto da gente conseguir quebrar por faixas aqui, né, de bits e entender o que que é a instrução. É muito fácil decodificar. Bom, feita a decodificação da instrução, que é feita nessa etapa, e a parte é passada, por exemplo, para LU, ou para esse extensor de sinal, né, que faz a extensão de 16 para 32 bits, quando a gente tiver, por exemplo, um imediato para fazer um jump, que vem aqui para cima, né? Aí a gente vai para o banco de registradores. Dados as referências, os registradores que a gente usa nessa instrução, a gente faz a leitura desses registradores. Esses valores lidos dos registradores, se for o caso nessa instrução exigir, eles vêm aqui para a LU faz a operação, né? Ela pode escolher usar os dados que vieram no registrador ou pode ver usar, né, por exemplo, o valor que veio de um imediato aqui, né? Direto da instrução, né? E entra aqui esse multiplexador aqui, dado o sinal de controle aqui da fonte, né? Que vem aqui da LU, ele escolhe qual que é a fonte, faz a operação desejada e em seguida essa operação ou ela pode vir aqui direto de volta para o banco de registradores, por exemplo, com uma soma, com uma subtração, ou se for uma operação de acesso à memória, ela pode sair o resultado para cá, para a memória, para fazer uma leitura, fazer uma escrita, né? No caso de leitura, não tem saída para lugar nenhum, mas se for no caso de uma leitura, aí o resultado da memória vem aqui de novo para o multiplexador. A escolha se vem direto da LU ou se vem da memória é feita aqui por esse sinal, né? Main to reg, que vem aqui da unidade de controle, e volta aqui para o banco de registradores, por exemplo, se for um load, né? Lê da memória o endereço tal. Então ele vem aqui, lê. E o resultado volta para ser escrito aqui no banco de registradores, tá? Então, essa era a ideia de um data path monociclo. Qual que é o problema do data path monociclo e por que isso não é usado em processadores de alto desempenho hoje em dia? O problema é o seguinte, né? Qual que é o tempo do ciclo de um processador como esse, né? Lembrando, o ciclo é o período que a gente precisa ter, né, entre o sinal começar da entrada nesse circuito que a gente tem todo aqui e até a saída estabilizar, né? Ou seja, tudo ter sido feito, né? Qual que é o período do clock num data path num ciclo desse? Bom, basicamente a gente tem que ver quanto tempo leva para cada um desses circuitos, dada uma entrada, ele estabilizar a saída e a saída dele tendo como entrar o próximo elemento, né, na sequência, tendo como entrada a saída do elemento anterior, ele receber isso, quanto tempo ele leva para estabilizar a saída e a gente conseguir pegar a saída até o final.
Né? Então, tem alguns que são claramente mais curtos. Né? Se a gente tiver uma instrução de jump não condicional, né? Ele vem, entra aqui, instrução, se for aqui o imediato, vem aqui, sem extend, já vem aqui, vai para saliu, pau, já chegou aqui no PC. Não tem acesso à memória, não tem essa rodada de escrita de volta para os registradores. Então, a princípio, o tempo que leva para essa instrução atravessar o data path é mais curto, né? A gente tem menos elementos no caminho crítico. Por outro lado, se a gente tem uma instrução de load, né, de carregar alguma coisa da memória, ela tem que passar por tudo isso, né? Ela tem que chegar, ler o PC, ler a instrução, pegar, ler o registrador, passar para ALU para cálculo do endereço, passar pela memória para fazer a leitura e passar aqui por esse último elemento que faz a escrita de volta para o banco de registradores, né? Então, justamente é por isso que esse data path não é tão usado hoje em dia, principalmente em processadores mais com desempenho com alto desempenho. E ele é meio que restrito a coisas mais simples, né? Não que ele não seja usado de maneira nenhuma, mas ele é restrito a processadores mais simples que podem se dar o luxo de usar uma frequência, né, mais baixa, né, um período de clock mais longo, né? Então, a gente precisa tomar cuidado com o caminho crítico. E também, o que a gente poderia fazer para resolver isso? Ah, em vez de eu alterar e colocar um período de clock tão alto assim, por que que no caso, quando eu estiver usando load, o meu período de clock fica mais longo e quando a gente tiver uma instrução que é mais curta, eu faço o meu período de clock ser mais curto, né? Então, dependendo da instrução que chegar aqui, se por exemplo for um jump é mais curto, se for um load é mais longo, né? Isso não é razoável, né? Porque a gente vai ter que ficar alterando a frequência do processador dependendo da instrução, mas a gente já vai ter que saber qual instrução que é para poder escolher a frequência. Então, isso não casa muito bem, não é uma coisa muito simples de se fazer. E também viola um princípio que a gente tem empregado até agora, que é vamos tentar tornar o caso mais comum mais rápido, né? O caso mais comum não é o de load ou de stores. O caso mais comum é a soma, é a subtração, é o jump, são os branches, né? Então, a gente tenta melhorar o desempenho do caso comum, e aí o caso mais raro, como ele é mais raro, mesmo que ele demore um pouco mais, não tem tanto problema, né? E a gente, hoje, na aula de hoje, a gente vai ver pipeline, né? Que é uma maneira de tentar melhorar o desempenho, separando as tarefas de uma maneira um pouco mais inteligente, né? Então, para explicar o que eu quero dizer com separar as tarefas de uma maneira um pouco mais inteligente, vamos dar uma olhada nesse exemplo de a gente ter quatro levas de roupas para lavar. E aí a gente tem algumas coisas, algumas tarefas que precisam ser desempenhadas para fazer isso tudo. A primeira tarefa é basicamente, que está indicada aqui, né? É botar na máquina de lavar, né? Pega aquela roupa, bota na máquina de lavar. A segunda tarefa é a gente chegar aqui e botar as máquinas, tirar aqui da máquina de lavar e jogar para dentro aqui da máquina de secar. Em seguida, a gente pega, tira a roupa da máquina de secar e dobra e passa essa roupa, né? Tem essa outra tarefa. E finalmente, a última tarefa é sair daqui com as roupas todas dobradinhas, tal, prontas, colocar no armário e guardá-las, né? Então, a gente tem quatro tarefas que precisam ser feitas que compõem a tarefa completa, que é lavar a roupa, né? Desde o início deve estar suja lá até ela chegar no armário dobradinha e tudo mais, né? Essas são as tarefas aqui para a gente fazer um paralelo, né, com o que acontece dentro do processador. Bom, o que que a gente está fazendo até agora no MIPS? A gente joga uma roupa aqui no início, né? Então a gente joga essa roupa aqui no início do processo. A gente vai rodando a máquina de lavar, a máquina de secar, dobra e guarda, né? Um seguido do outro. Acabou? A gente começa uma próxima tarefa. Acabou? A gente faz uma próxima tarefa. Acabou? Faz uma próxima tarefa. Uma depois das outras. É assim que o nosso data path monociclo funciona, né? Então, eu estou rodando uma instrução. Ela passa por todas essas tarefas aqui no meio, né? Todas essas tarefas. A hora que ela acabou a execução, aí eu pego a próxima e começo a fazer tudo isso de novo. Mas note o seguinte, né? Enquanto eu estou aqui no final fazendo acesso à memória, por exemplo, essa parte aqui toda do meu circuito, ela está sendo desperdiçada. Ela já não tem mais um propósito, né? Ela já foi utilizada para essa instrução quando eu já estou aqui no final. Então ela está sem uso. Se a gente conseguir organizar a execução do nosso processador, do nosso data path, para que a todo momento, ou pelo menos a gente tente manter o máximo de unidades funcionais do nosso processador funcionando ao mesmo tempo. Essa é justamente a ideia do pipeline. Então, olha só, se a gente reorganizar esse cara aqui, né, que está fazendo as coisas uma atrás da outra, nessa ideia aqui embaixo, como é que fica? Bom, eu só tenho uma máquina de lavar e só dá para lavar
roupas um conjunto por vez dentro da máquina de lavar, né? Então, comecei aqui, a primeira leva está aqui. Aí eu pego essa primeira leva e jogo para minha secadora. Só que nesse momento, aqui, né, nas 6 horas e 30 minutos, né, a máquina de lavar ela já está livre. A gente já pode usar a máquina de lavar para alguma outra coisa. Então, eu já coloco a segunda leva na máquina de lavar. E olha só o que está acontecendo. Como o tempo que cada uma dessas etapas da lavagem, né, vou começar a usar a palavra estágios, né, porque em pipelines o nome que a gente acaba dando são estágios. A cada uma dessas etapas, cada um desses estágios, como eles todos levam aqui meia hora, mais ou menos, assim que a máquina acabar de lavar e mandar para a máquina de secar, eu posso colocar mais uma leva de roupa aqui, né, para lavar. E a hora que a máquina de secar estiver acabando, a máquina de lavar também vai estar acabando. Então eu posso pegar usar a máquina de secar que estava aqui trabalhando e usar na próxima tarefa, enquanto eu já estou dobrando roupas aqui nessa tarefa de cima, né? Aqui em cima. Então, qual que é a grande sacada do pipeline? Bom, a grande sacada do pipeline é que uma tarefa anterior, ela acaba de usar o estágio quando a próxima tarefa está prestes a precisar daquele estágio. Então, acabei de lavar, a próxima pode lavar. Acabei de secar, a próxima já pode secar. Acabei de dobrar, a próxima pode dobrar, né? Vamos imaginar aqui que a gente tem uma bancada única para dobrar e passar as roupas. Acabei de guardar as coisas no armário, eu posso começar a guardar as coisas no armário, né? E olha o resultado que isso traz. Bom, antes a gente tinha uma tarefa que começava ali às 6 da tarde e ia até às 2 da manhã. Por que que era isso? Porque cada tarefa levava meia hora, eu tenho 4 tarefas, então cada tarefa no total leva 2 horas, né? Meia hora cada uma, vezes 4. Se eu colocar encadeado uma atrás da outra, essa depois dessa, depois essa depois dessa e finalmente essa depois dessa, a gente tem 2 horas vezes 4, o total aqui de 8 horas, né? Já na ideia com pipeline, como a gente está reaproveitando os recursos, o nosso tempo total aqui, ele passa a acabar aqui, né, em 3 horas e meia. Ele começa às 6, no mesmo horário, ele começa, mas ele acaba às 3 horas e meia. Depois, né? Ou seja, acaba às 9 e meia. O que que está acontecendo, né? Por que que eu estou conseguindo diminuir de 8 para 3, né? Ou seja, eu estou tendo um ganho de duas vezes, mais do que duas vezes no desempenho. Olha só o que está acontecendo. Antes, aqui, eu estava fazendo uma tarefa por vez. Em nenhum momento do tempo, se eu pegar e traçar um risco, né, aqui no horário, por exemplo, essa faixa de horário. Em nenhuma faixa de horário, você pode traçar os riscos à vontade aqui, né? A gente tem mais de uma tarefa acontecendo ao mesmo tempo. Por outro lado, aqui nessa versão, se eu traçar um risco, está meio torto o risco, mas acho que dá para entender a ideia, né? Se eu traçar um risco por horários aqui, a gente pode ver que em alguns momentos só tem uma tarefa acontecendo, por exemplo, aqui. E, por exemplo, aqui, só tem uma tarefa acontecendo, né? Aqui é uma tarefa, aqui é uma tarefa apenas. Mas tem outros momentos que tem duas tarefas acontecendo. Aqui e aqui, por exemplo. Tem momentos que tem três tarefas acontecendo ao mesmo tempo. E tem um momento aqui no tempo que tem quatro tarefas acontecendo ao mesmo tempo. Os quatro estágios do nosso pipeline, né, da nossa linha de produção, eles estão executando ao mesmo tempo. Então, a diminuição do tempo total para executar as tarefas é porque a gente está paralelizando a execução. Então, o pipeline permite que a gente paralelize, que a gente utilize ao mesmo tempo vários recursos do nosso processador ao mesmo tempo, né? A gente está usando os vários estágios ao mesmo tempo. Por que que então, se o nosso pipeline aqui, ele tem 4 estágios, né? Ele tem aqui lavagem, secagem, passagem e dobrar, né? E depois guardar. Por que que então, se a gente tem 4 estágios, por que que a gente não consegue então ficar 4 vezes mais rápido? Bom, a gente não consegue ficar 4 vezes mais rápido porque as tarefas têm uma ordem, né? A gente tem uma dependência entre as tarefas. Não adianta eu querer, logo aqui de cara, lavar, secar, dobrar e guardar no armário ao mesmo tempo, porque a gente não tem os dados para trabalhar, né? A gente não tem a roupa para trabalhar. A roupa primeiro tem que passar por aqui, para depois ir para cá, para depois ir para cá e depois ir para cá. A gente não tem escolha, né? Então, o que a gente pode, fazer é, na verdade, aumentar o número de levas de roupas que a gente tem. Porque aqui a gente só tem 4, né? Então, depois de 3 estágios, a gente encheu o nosso pipeline, então todos os 4 estágios estão cheios. E aí, depois acabou as levas, isso, o pipeline começa a esvaziar, né? As tarefas começam a esvaziar. Só que aqui a gente tem 4 tarefas. Imagina que a gente tivesse milhões, bilhões de tarefas, que é o que acaba acontecendo com o processador. O processador, ele roda bilhões de instruções, ele não roda 4 instruções normalmente, né? Ele roda bilhões de instruções em seguida, né? O que vai acontecer é que, se a gente conseguir manter esse pipeline cheio,
por mais tempo, se eu colocasse mais tarefas de lavagem de roupa aqui embaixo, a gente ia manter mais tempo, né, o processador com os quatro estágios preenchidos ou com quatro tarefas executando ao mesmo tempo. Isso significa que, conforme a gente aumenta o N, o nosso speedup, né, ou seja, a nossa aceleração do tempo de execução, vai começar a tender a 4. Então, com quatro tarefas, a gente conseguiu 2,3. Se a gente aumentar o N, né, e está aqui a fórmula, isso aqui, conforme o N cresce para em direção ao infinito, isso aqui vai se aproximando para 4. Tá? Então, conseguir um speedup de 4, exatamente de 4, é impossível, porque a primeira tarefa já garante que 4 exatamente é impossível. Mas a gente consegue se aproximar de 4 conforme a gente aumenta o número de tarefas. Muito bem. Legal. Funcionou para roupas. Será que funciona para instruções no MIPS? Então, uma coisa que a gente pode fazer é separar cada um dos estágios que a gente viu do novo ciclo aqui em pedaços diferentes, né? Então, a gente tem claramente uma parte aqui do nosso ciclo que faz a leitura das instruções, que é essa parte aqui, né? A gente tem uma parte que decodifica as instruções que está aqui, e aí tem uma parte que faz a leitura dos registradores, uma parte que faz a execução da instrução, que está aqui na ALU, uma parte que faz a leitura da memória, e a parte que escreve de volta para o registrador. Né? Então a gente tem aqui um, dois, três, quatro, cinco estágios. Né? E é justamente assim que o MIPS divide os estágios de execução, né? O pipeline de execução. A gente tem o primeiro estágio, que é Instruction Fetch, IF, né? Que é busca e instrução da memória. A gente tem o segundo estágio, ID, Instruction Decode, que decodifica a instrução e lê os registradores. Aí a gente tem um terceiro estágio, que é a execução da instrução, que dada a operação, dada pela instrução que já foi decodificada, calcula os endereços, ou executa a soma, a subtração, seja lá o que for a instrução pediu para fazer. A gente tem um quarto estágio, que é a leitura, né, da memória, leitura ou acesso à memória, melhor dizendo, né, o acesso à memória. E finalmente, write back, que escreve o resultado da operação de volta aos registradores, né, ao banco de registradores, ao registrador, melhor dizendo, né, porque a gente só escreve no registrador no caso do MIPS. Né. Vamos ver como que isso se compara, então, de saindo daquele monociclo que a gente tinha, daquele data path monociclo, para uma ideia com um pipeline. Né. Então, primeiro, para mostrar essa comparação, vamos colocar valores. Né. Quanto tempo leva cada pedaço desse, cada um desses estágios? Né. Quanto tempo leva para entrar o sinal e a saída estabilizar? Então vamos assumir o seguinte, vamos colocar alguns valores aqui, que leva, por exemplo, 100 picosegundos para fazer leitura ou escrita de registradores e leva 200 picosegundos para todas as outras operações, né, para todos os outros estágios. Então, se a gente tivesse um DataPath monociclo e cada um desses estágios levasse 100, 200 picosegundos, conforme a gente acabou de especificar, o tempo total da execução do ciclo, né, que a gente precisa para o nosso processador funcionar, é a soma do tempo que ele leva para ele passar daqui até aqui, passando por aqui, tudo esse cara aqui, tal, dá a volta e escreve aqui de volta, né? Então, cada um daqueles estágios, né? Esse é o tempo total, no caso, por exemplo, de uma operação de leitura de memória, né, do load. Ele tem que passar por tudo isso, dar a volta e chegar aqui, né? Por outro lado, se a gente tivesse uma instrução que simplesmente fizesse uma soma de registradores, o caminho é um pouco mais curto, né? Então ele tem que fazer tudo isso aqui, aí ele pega esse resultado, passa aqui e tal, volta para cá, né? Ele não usa esse pedaço de acesso à memória aqui, né? Se fosse um branch, por exemplo, ele teria que vir por todo esse cara aqui, né? Passar por LU, verificar o zero e aí depois jogar ali para cima. Então, dependendo da instrução, o tempo é diferente. Vamos dar uma olhada em algumas aqui. Se for um branch, né, começar aqui de baixo. Fetch, 200 milissegundos, 200 picosegundos, a gente já tinha dito aqui, né? 200. Lê o registrador mais 100, a operação da ALU, finalmente, acabou. Tempo total 500. Né? Se for uma instrução tipo R, né, formato R, soma, subtração, AND, OR, né, a gente leva 200, mesmos 200 para ler a instrução, mais 100 para ler os registradores, mais 200 para a operação da ALU, não tem acesso a dado nenhum, né? E aí 100 picosegundos para pegar e escrever de volta, né? 600 picosegundos, que é aquele caminho que a gente fez aqui, né? Ele vem por aqui, passa por aqui, passa por aqui, não tem que passar por esse cara, dá a volta aqui e volta, né? Então é um pouquinho mais rápido. E a gente tem finalmente aqui as instruções que trabalham com a memória, né? Então, por exemplo, guardar algo na memória, escrever algo na memória, fazer um store. 200 picosegundos de novo pela instrução, 100 para ler o registrador, 200 para fazer a operação da ALU, calcular os endereços, né? Mais 200 para fazer o acesso ao dado que a gente quer gravar, não precisa escrever nada de volta no registrador, então no total a gente poderia ter um ciclo de 700 picosegundos. E finalmente, o nosso caminho crítico, né? A gente lê da memória, o load word.
200, mais 100, mais 200, mais 200, mais 100 de novo, né? A gente tem aqui dos 800 picosegundos no total. Como a gente tem 800 picosegundos para a instrução que leva mais tempo, a gente é obrigado a assumir um ciclo, né, desse tamanho. A gente não pode ter um ciclo menor. Por que não pode ter um ciclo menor? Porque se chegar uma instrução de load e tiver um ciclo menor, não vai dar tempo para sair de estabilizar e o resultado ser coerente, né, ser correto no nosso data path. Né? Agora vamos comparar isso com uma ideia de pipeline e comparar o tamanho do ciclo que a gente pode colocar numa ideia de pipeline. Então, olha só. Então, aqui nessa figura, a gente tem a ideia do monociclo em cima, né? Então, aqui a gente tem os cinco estágios, né? Que é para execução, um atrás do outro. Então, desde o início até o fim, a gente precisa de 800 picosegundos, porque é uma instrução de load, né? Então, 800 picosegundos daqui para cá, né? E lembrando que, mesmo que não fosse uma instrução de load, a gente tinha que esperar os 800 picosegundos, porque a gente não pode ficar mais variando a frequência dependendo da instrução, né? Então, se eu quiser rodar três instruções de load, então 800 picosegundos para cada um, uma seguida da outra, a próxima só começa quando a anterior termina, né? Então, a próxima só começa quando a anterior termina. E aí a gente tem aqui o tempo total de execução para essas três instruções de 3 vezes 800 picosegundos, que dá, né, 2.400. Está até para fora aqui da figura. Agora vamos comparar isso, vamos confrontar isso com um cara que é com pipeline, né? Então, a gente tem uma instrução aqui de fetch que vai levar 200 picosegundos, né? Por que que vai levar 200 picosegundos? Vamos voltar para cá. O estágio mais lento do pipeline leva 200 picosegundos. Então, como o pipeline ele funciona encaixando, né? Vamos voltar aqui para o nosso exemplo da máquina de lavar, né? Ele encaixa todos os estágios um embaixo do outro. Então, para que a gente consiga organizar as coisas, o tempo de cada estágio do pipeline tem que ser o mesmo. Tá? Então, por mais aqui que a gente tenha a leitura e escrita de registradores levando só 100 picosegundos no estágio, quando a gente for fazer o pipeline, a leitura aqui, né, essa parte aqui, a leitura do registrador e a escrita no final, ela vai, apesar de levar 100 picosegundos, o tempo que a gente vai ter que esperar é efetivamente 200, tá? Para poder fazer o encaixe, né, dos estágios do pipeline. Então, primeiro estágio do pipeline, 200 picosegundos. Passou 200 picosegundos, aquele estágio do pipeline está livre para rodar alguma outra coisa. Eu já coloco a próxima instrução de load aqui. Enquanto isso, a gente tem uma instrução aqui de leitura dos registradores. Veja só, ela leva 200 picosegundos no total. Nosso estágio de leitura dos registradores leva 200 picosegundos. Apesar dela levar só 100, porque a gente está fazendo regular, né? Cada estágio de pipeline tem que levar ao mesmo tempo. Então, esse cara já encaixa aqui embaixo. E a hora que essa segunda instrução, a parte de fetch, já rodou, eu já posso encaixar a próxima instrução. E a partir daqui, a gente põe todos os estágios. Olha só o que aconteceu. A gente agora está acabando a execução, né, em 1.400 picosegundos. Não mais ali em 2.400, igual a gente acabava antes, em 1.400. Em 1.400, no exemplo do monociclo, a gente nem tinha começado a executar a terceira instrução. Aqui, né? Em 1.400 aqui, a gente nem tinha começado a executar a terceira instrução. A gente estava ainda rodando a segunda. Enquanto aqui no caso de baixo, em 1.400, já acabou, né, a terceira instrução. Então, usando o pipeline, a gente consegue acelerar a execução das instruções. Note aqui de novo, né, batendo na mesma tecla um pouquinho, é o seguinte: aqui a gente tem um período que, no final das contas, ele acaba sendo desperdiçado, né? Porque como o nosso tempo para cada ciclo é de 200 picosegundos e esse cara leva menos, a gente acaba desperdiçando um pouquinho de tempo aqui, né? Mas de qualquer forma, por conta da regularidade do tamanho de cada estágio, a gente acaba usando desse jeito e a gente consegue diminuir em 1.000 picosegundos a execução de três instruções. Então, a gente saiu aqui de 2.400 e fomos para 1.400. Ok. Então, o nosso processador agora é mais rápido, né? Rodou três instruções em 1.400, então 1.000 picosegundos mais rápido. Mas espera aí. Tem uma coisa aqui que é interessante, né? Olha só. Quanto tempo leva para rodar uma instrução? Então, esse cara aqui chegou no tempo zero e saiu no tempo aqui, né, 1.000. Então, levou 1.000 picosegundos para rodar uma instrução. Esse cara entrou no tempo 200 e saiu aqui no tempo 1.200. Levou de novo 1.000. Então, nesse cara aqui, eu estou levando 1.000. É horrível escrever com o mouse, né? 1.000 picosegundos para executar. Vamos olhar o que está acontecendo aqui em cima. Ele começa no tempo zero e acaba no tempo 800. Começa no tempo 800, acaba no tempo 1.600 aqui. Esse cara aqui leva 800. O que que está acontecendo? Como que eu posso acabar a execução mais cedo
usando um esquema baseado em pipeline, se para rodar cada instrução eu estou levando mais tempo do que eu estava levando antes. Esses 200 de diferença são justamente esses pedaços aqui, né? Que eu estou ocioso, esse pedaço aqui e esse pedaço aqui, né? São esses 200, 100 daqui e 100 daqui. Daqui e daqui, né? Então, essa diferença está aqui dando isso. Então, mas o que está acontecendo, né? Como é que eu estou conseguindo gastar 200 picosegundos a mais por instrução, no caso do pipeline, do que eu usava no caso do monociclo, e ainda assim eu consigo terminar a execução de três instruções mais rápido, né? Lembre-se, a ideia do pipeline é a gente ganhar o tempo baseado, né? A gente está se baseando no paralelismo. Então, se você olhar aqui, nesse exemplo, a gente tem aqui, nesse momento, por exemplo, aqui, ó, a gente tem três instruções que estão rodando ao mesmo tempo. Enquanto aqui, em momento nenhum, a gente tinha instruções rodando ao mesmo tempo. Aqui não, tem três instruções rodando ao mesmo tempo, né? Então, a partir desse momento aqui, né, basicamente aqui, daqui até aqui, eu tenho três instruções dentro do pipeline do meu processador rodando ao mesmo tempo. Então, apesar de a gente ter aumentado um pouquinho o tempo para cada, da latência, né, o nome que se dá, né, o tempo desde a entrada da instrução até a saída dela, né, do pipeline, é chamado de latência aqui também, né? Então, a latência aqui a gente chama latência de 800 e aqui a gente tem uma latência de 1000. Então, apesar do tempo total da entrada da instrução até a saída do processador ter ficado um pouquinho mais longo aqui no nosso caso, a gente está fazendo as coisas em paralelo. E por estar fazendo as coisas em paralelo, o tempo total de execução de uma sequência de instruções é menor do que uma sequência de instruções aqui em cima, né? Então, isso é um ponto bem importante, né? A gente está mais lento para rodar uma instrução nesse exemplo aqui, um pouquinho mais lento. Mas um processador ele não roda uma instrução. O processador roda, né, uma sequência de instruções, milhões, bilhões de instruções. Então, é muito melhor eu deixar a execução de uma sequência de instruções de milhares de instruções mais rápido do que deixar uma única instrução mais rápida, né? Porque nesse caso de rodar uma instrução inexiste, né? Não é algo que é real, tá? Então, esse é o ponto importante do pipeline, é a lição para levar para casa. A gente pode até piorar um pouquinho o tempo de execução de uma instrução separada, né? A latência. Por outro lado, a gente aumenta a vazão. O que é vazão? Ou em inglês, throughput. A vazão é quantas instruções eu consigo liberar por intervalo de tempo. Que é basicamente aqui eu consegui liberar 3 em 1.400 e aqui eu consigo liberar 3 em 2.400. Então a gente aumentou a vazão. Tá? Então, aqui tem só uma maneira um pouco mais estruturada dizendo o que a gente acabou de conversar. Se todos os estágios do seu pipeline estiverem equilibrados, ou seja, se todos eles levarem mais ou menos ao mesmo tempo, a gente tem um caso ali, né? Que um estágio do pipeline levava metade, né? Mas se eles estiverem mais ou menos equilibrados, o tempo das instruções no pipeline vai ser o tempo das instruções sem pipeline dividido pelo número de estágios. Então, esse aqui é basicamente a aceleração que você consegue dar no pipeline, né? Por que que o número de estágios está aqui embaixo? Por que que eu estou dividindo pelo número de estágios? Porque isso está indicando o grau máximo de paralelismo que eu consigo ter, né? Quantas instruções eu consigo estar rodando ao mesmo tempo? Isso depende do número de estágios do meu pipeline, tá? Então, quer dizer que quanto mais longo o pipeline, quanto mais tarefas, quantos mais estágios eu criar no pipeline, melhor vai ser o desempenho do meu processador? Mais ou menos. Por que mais ou menos? Porque tem outros problemas que começam a aparecer quando a gente tem pipelines muito longos, né? A gente vai ver um pouquinho desses problemas no próximo vídeo, na próxima aula, a gente vai falar de pipeline hazards. Então, não é bem assim, né? A princípio, se você tiver um pipeline mais longo, você consegue aumentar o paralelismo, mas quanto mais longo o pipeline, mais problemas a gente vai ter em fornecer instruções que podem ser executadas pelo processador. A gente vai ver em detalhes isso depois, tá? Então, a gente tem que encontrar equilíbrio entre o comprimento do pipeline, né, e as instruções que a gente quer rodar, né? E lembrando que o speedup, que a gente obtém na execução de instruções usando o pipeline, não é porque a instrução roda mais rápido, uma instrução roda mais rápido. É porque a gente consegue aumentar a vazão, o throughput, né? E com o aumento da vazão, por mais que a instrução fique um pouquinho mais lenta, ela acaba ficando, o conjunto delas, a execução de um conjunto delas, acaba ficando mais rápido. E o MIPS, né? Onde é que ele fica dentro dessa história toda? Bom, a ISA do MIPS, ela foi criada para ser executada em um pipeline, né? E tem algumas características da ISA do MIPS que tornam isso mais fácil. Então, por exemplo, todas as instruções do MIPS têm 32 bits, todas, sem exceção, regular. Então, o estágio de fetch da instrução, que lê a instrução da memória, ele sabe, ele tem que ler 4 bytes e acabou, né? Então, isso facilita o fetch,
e o decode em um único ciclo, né? Porque eu sei exatamente o que está chegando. Se a gente comparar com a arquitetura x86 da Intel, né? Que é o que a gente está acostumado a usar, i7, i5, são todos x86, a instrução ela pode variar de 1 a 17 bytes. Ou seja, o nosso processador ele é obrigado a começar a ler a instrução, começar a fazer decodificação, e aí, dependendo do que ele está enxergando ali, ele é obrigado a ler mais e mais e mais e mais bytes, né? Então, isso é algo que complica um pouco, né, a execução e colocação separada do fetch e do decode em estágios, né? Outra coisa, né? Como o MIPS tem poucos formatos de instruções, tem o R, o I, o J, enfim, e eles são regulares, né? Por exemplo, a gente tem sempre nos bits iniciais qual que é o tipo do opcode, né? Qual que é a operação daquela instrução e tudo mais. A gente consegue fazer a decodificação e a leitura em um único passo, né? Por ser regular. Mais uma coisa, o formato de endereçamento desse processador é sempre por load store, né? Então, se você comparar de novo com o Intel, que permite que você faça operações direto na memória, né? Que é um pouco mais complicado. No caso do MIPS, é muito simplificado. Ele permite que a gente calcule o endereço no terceiro estágio do pipeline, né? Que é o estágio que usa a nossa ALU, e fazer os acessos no quarto estágio, né? Isso é importante a gente vai ver daqui a pouco quando a gente tiver que resolver alguns problemas que aparecem com o pipeline. E finalmente, mais uma característica é que os operandos das instruções de acesso à memória eles precisam ser alinhados. Isso significa que quando eu mando ler uma palavra da memória, como ela é alinhada, eu sei que uma única leitura está resolvida. Eu não vou precisar fazer eventualmente duas leituras de memória que gastariam mais do que um ciclo, né, para satisfazer o pedido de uma instrução.